Término de namoro. Assunto delicado esse, hein? Vocês estão chegando nesse ponto? Tá mais ou menos? Fica aqui comigo até o final desse vídeo, porque esse é o nosso tema de hoje. Eu vou te passar aqui verdadeiros indícios para te direcionar se seu relacionamento está, de fato, chegando ao fim. Eu volto super rápido depois daquela nossa vinheta. Produção, já sabe, né? Roda a vinheta. Brigas, ciúmes e alguns desentendimentos faz parte da vida em conjunto. Sabemos que coisas ruins acontecem e imprevistos também. E se o casal não estiver na mesma linha de raciocínio e principalmente inteligência emocional para saber passar por essas fases, é muito difícil o relacionamento perdurar. Você sabe me dizer se existem alguns sinais, alguma forma de detectarmos se aquele relacionamento está ou não chegando ao fim? Esses sinais existem? A grande pergunta é: existem alguns sinais ou mesmo alguma forma de detectar que o relacionamento está chegando ao fim? E eu te respondo afirmativamente que sim. Diferentemente das brigas convencionais e de fases de altos e baixos que todos os relacionamentos passam, quando aquele relacionamento já sinaliza para o fim, tudo fica de fato muito pior. E são sobre essas determinadas ações, passo a passo, que eu vou te revelar aqui no vídeo de hoje. Vamos lá! Não cabem mais coisas boas dentro da rotina de ambos. Se por acaso você detectou que vocês não estão mais fazendo atividades de lazer juntos e cada um está se concentrando na sua rotina, na sua vida, nos seus afazeres, de forma que você nem se lembra direito qual foi a última vez que vocês passaram um tempo juntos e de qualidade. Como, por exemplo, sair para jantar, ver um filme juntos, andar de mãos dadas ou mesmo até partilhar um momento de silêncio juntos com troca de muitas carícias e compreensão. Quando foi a última vez? Você consegue se lembrar? Não. Se esse é o seu caso de vocês não passarem mais tempo juntos e quando passam acabam fazendo nada que some de fato a relação, esse é um sinal muito forte de que a sua relação está caminhando para o fim. Quando paira uma certa estranheza no ar. Sabe aquele clima pesado que você não sabe exatamente o que é, mas sente com muita intensidade tudo o que tá rolando? É desse clima que eu tô falando. É aquela sensação de que algo está errado, mas não sabemos identificar ou não queremos identificar precisamente o que é. Nessa fase, muitas dúvidas começam a surgir, desconfianças e algumas mágoas também acabam ressurgindo. Quando vocês estão juntos, o silêncio toma conta daquele ambiente e só fazendo o clima ficar mais estranho e pesado. Resumindo de forma bem didática essa fase de estranheza no ar, vocês mal se falam e quando se falam, acaba virando em uma discussão. Essa próxima fase vai doer, hein? Porque é a fase da indiferença. Muitas pessoas acham de forma equivocada que o contrário do amor acaba sendo o sentimento de ódio. E eu quero te dizer que se você pensa assim, você está errado. Pois ao contrário do sentimento de amor e mesmo até do ódio, é a completa e total indiferença. Imagine só você dentro de um relacionamento com uma pessoa da qual você ainda tem sentimentos e essa pessoa ser totalmente indiferente com você. Estando você super arrumado ou arrumada e às vezes até fazendo uma surpresa para agradar, para ver se consegue resgatar o relacionamento e nem assim a coisa engata. Quando cai realmente nessa fase, nesse campo da indiferença, de fato, não há realmente muita coisa a se fazer. Sendo essa uma das piores fases de qualquer relacionamento, seja ele inclusive no campo da amizade e principalmente focados aqui no campo de relacionamento. Afinal de contas, receber um sentimento de indiferença da outra pessoa, que é o mesmo que nada, acaba doendo e muito. Vocês já devem ter escutado aquela expressão, tem muito silêncio aí que faz um baita barulho aqui dentro da gente. E é esse barulho que causa a indiferença. Quando tudo vira motivo de discórdia, esse também é um baita sinal de que aquele relacionamento está sim chegando ao fim. A comida faltou um pouco de sal, o time de futebol que perdeu, eu tenho horário para acordar no dia seguinte. Ou até mesmo pequenas implicâncias do dia a dia e coisas até externas ao relacionamento são trazidas para dentro da relação com um peso totalmente desproporcional, potencializando essas situações de diferenças e afastando assim o casal.
essa fase da discórdia, da destemperança, da discussão que aponta com certeza para o término daquela relação, pois neste momento existe muito desgaste físico, mental e, claro, emocional. Esse vídeo está te ajudando? Esse assunto está sendo relevante de alguma maneira? Já deixa aqui embaixo nos comentários contando para mim. Não esquecendo aquele like e também de se inscrever, claro, aqui nesse nosso canal. Basta você apertar esse botão, inscrever-se e seja muitíssimo bem-vindo ou bem-vinda por aqui. Vou ficar extremamente feliz em saber que você veio aqui do YouTube me dando um oizinho lá nas minhas outras redes sociais que também estão aparecendo aqui embaixo para você. Se você super se identificar com esse canal, com os vídeos e temas aqui tratados, você também pode ser um membro por aqui. Basta você clicar no Seja Membro e pronto, tem lá um combo de benefícios super legais para você conferir. Assim que terminarmos o tema do vídeo de hoje, você pode conferir aqui embaixo na descrição do vídeo alguns links de produtos que eu separei que podem te ajudar. Vamos retomar o vídeo desses sinais ou comportamentos que sinalizam para o fim dessa relação. E o próximo item é quando a companhia daquela pessoa já não nos agrada mais. A companhia, o beijo, o cheiro, o toque e até a voz da pessoa, o timbre vocal dela acaba te irritando. Quando chega nesse ponto, realmente é ladeira abaixo. Sinaliza com força que esse relacionamento já está fadado ao insucesso, com os dias contados, caminhando a passos largos para o fim. O que um dia foi muito bom, maravilhoso, enaltecido entre vocês, hoje em dia não é mais. E os pontos negativos parecem estar gritando entre vocês. Esse é um baita sinal, né? Essa próxima fase que eu vou descrever merece sem dúvida um destaque aqui, que é no momento em que o casal entra numa dinâmica tóxica. Vou explicar. Além das discussões, dos desentendimentos serem cada vez mais frequentes, o casal se posiciona de forma que nenhum nem o outro assume a culpa. Muito pelo contrário, ficam passando a bola da culpa um para o outro e muitas vezes essas discussões vêm acompanhadas de xingamentos extremamente ofensivos, de baixo calão, dedo em riste, ou seja, na cara da outra pessoa, podendo chegar até mesmo a uma agressão física. E aqui eu quero deixar muito bem destacado e frisado que se você está nessa situação, vivendo ataques físicos e até mesmo psicológicos, denuncie. E os números vão aparecer aqui na tela para você. O outro já não está mais nos seus planos de vida e ou vice-versa. Quando estamos apaixonados, conectados emocionalmente com outra pessoa, é normal traçarmos planos e desejarmos de todo o coração que aquela pessoa esteja incluída na nossa vida. Aliás, eu fiz um vídeo aqui no canal das fases do relacionamento que vai aparecer aqui nos cards para você e eu te convido assim que terminar esse vídeo para você conferir. E o reverso dessa situação também é verdade. Quando você deixa de incluir aquela pessoa nos seus planos, projetos futuros ou acaba sentindo que a outra pessoa não está mais incluindo e fazendo questão de ter você na vida dela para o futuro, eis aqui mais um sinal fatídico de que esse relacionamento, infelizmente, está por acabar. Todos os relacionamentos, sem exceção, passam por fases de altos e baixos, e tem algumas fases que são sim muito cruciais para o casal decidir se evoluir juntos, estaciona ou interrompem de uma vez essa relação. É que no começo de qualquer relação, nós temos o costume de acabarmos atropelando as nossas emoções acima da razão, desproporcionando a nossa balança da inteligência emocional e enxergando o parceiro ou a parceira como mil maravilhas, o país da Alice, o mundo da Disney, tanto faz. Esse meio mundo de faz de contas, idealizando aquela pessoa magnífica, perfeita, tudo certo. Quando na verdade, na vida real, nós sabemos que não é bem assim. Aproveitando esse gancho, já indico você a assistir o vídeo de inteligência emocional que também está aparecendo aqui nos cards e aqui embaixo na descrição. Pode te ajudar. E por último, mas claro, merece muito destaque, é a falta de troca afetiva entre o casal. Não tem mais beijo de despedida, abraço, carícias, ou mesmo dormir de conchinha, onde muitas pessoas se sentem guarnecidas, protegidas pelo parceiro ou a parceira, não tem mais essa troca entre vocês. Muitas vezes até acontecendo de vocês irem dormir em horários diferentes, tendo portanto esse completo desencontro até na hora de dormir. Nem uma pequena e troca de olhar vocês têm. Quem dirá ter até inclusive a troca ou compartilhamento da energia vital
mental e sexual. Não existe mais nenhuma troca afetiva entre vocês. Esta, portanto, somada a todas as outras ações, sinais que eu descrevi aqui nesse vídeo, podem decretar sim o fim desse relacionamento. Fique de olho se não é o seu caso. Se você gostou desse vídeo, não esquece aquele like, se inscreve no canal e toca o sininho. Comenta aqui embaixo pra mim se esse vídeo te ajudou de alguma forma. Já encaminha esse vídeo pra aquela pessoa que você sabe que precisa detectar todos esses sinais. Não esquece de me dar um oi lá nas minhas redes sociais. Muito obrigada por ter assistido a mais um vídeo e ter ficado no final juntinho aqui comigo a mais um vídeo por aqui. Beijo pra você. A gente se vê muito em breve. Até lá, hein? Tchau, tchau.